Stars, que o Up Guide do Wise Tiger. Senhoras e senhores, estamos aqui com mais que o Up Guide da Takaratomy. E dessa vez os japoneses mandaram a gente testar esse combo aqui, ó. Wise Tiger com 960 e Low Flat. É ele que eu tenho aqui em mão. Só que hoje a gente tem uma diferença, viu? Hoje a gente vai enfrentar mais outros 4 combos de Skill Up Guide, pra gente ver se esse combo tão competitivo vai conseguir enfrentar outros que são competitivos como ele. Simbora! Vamos então ao primeiro combate, galera. Skill Up Guide de hoje com 960 Low Flat contra o Shinobi Shadow, que recomendava 360 Taper. Vamos lá. Precisa um Leg Rip? Começa a luta, gente. Vamos fazer batalhas tradicionais de 4 pontos e ver, competitivos um contra o outro, o que é que eles aprontam. O Tigre já tá batendo muito bem. 960 ajuda ali na reclusão. Eita, que o Low Flat pegou muito no chão. Precisa um Leg Rip. Segunda rodada. Vamos lá, Shinobi Shadow abriu o placar. Utilizou muito bem o Taper. Low Flat ali atingido de novo. 2, 3. Jogado contra o chão de novo. Precisa um Light Rip. Continuamos o combate, galera. Não vamos ter dó nesse combo aqui, não. Vamos ver. Você tá caratou e deu uma boa recomendada aqui, gente. Tá caindo sempre do mesmo jeito. 3 vezes já. Shinobi Shadow foi dobrando o adversário contra o chão. 3-0. Precisa um Light Rip. Quarto agora. Vamos lá. Antes de ir pro próximo Skill Up Guide. Pera aí. E agora ele se vinga com a Extreme Finish, tá 3-3. Precisa um Light Rip. E agora, pra acabar com tudo, vamos ver, será que vai ser a redenção do Tigre. Olha o ataque, errou os golpes, atingindo ali. Olha o Taper jogando pra trás. Todo mundo errou muito agora, vai chegando no fim. E no Shinobi 4-3. Próximo Skill Up Guide. Nosso próximo teste, galera, a gente tem Skill Up Guide dos Base UX, que é o Hells Gamer com 570 Excel. Será que o Tigre se garante? Precisa um Light Rip. Primeiro round. Fusão dos UX contra o Tigre. E já começa marcando over, finish, ganha 2 pontos. Precisa um Light Rip. Round 2. Lá vamos nós, que o Tigre já começou bem. Marcou muito, tá ali em terra de novo. Gente, a batalha acaba 4 pontos, só estou seguindo as regras. O Tigre ganhou em apenas 2 rodadas. Próximo agora, Skill Up Guide do Unicorn Steam, galera. Ele tá equipado com 460 Spike. Será que vai dar certo? Precisa um Light Rip? Lá vamos nós. Você pode até se perguntar, Cypress, por que você não fez do Sphinx Cow? E a resposta é simples. Eu só tenho um 960. Então não tenho como fazer aquele combo do Sphinx Cow. Já começamos aqui com a Extreme Finish 3-0. Precisa um Light Rip? Continuamos agora, gente, segunda rodada. Lá vem o Tigre, mandou um impacto bem grande. Olha só, voltou lá pro meio, quase Extreme Finish, bateu na trave. Por enquanto, ó, tá 3-0 pro Tigre. Será que ele marca esse último ponto? O Spike teimoso, 3-1. Precisa um Light Rip, a luta segue. Vamos lá, ficou bem virado, atingiu mais uma. E veio com eclosão, gente. Ganhando os pontos que faltavam de vitória do Tigre. Último Skill Up Guide de hoje, galera, nós temos o do Phoenix Wing, que era com 360 e Gear Ball. Bora ver o que essa ponta vai fazer. Precisa um Light Rip, começa a luta, lá vem o Phoenix. Foi atingido ali, grande pássaro vermelho. Low Flat vem contornando, eita, veio com recuo pra trás. Mandou mais outra, nossa, Fênix deslacerando muito. Precisa um Light Rip, continuamos os testes. Vem correndo atrás, olha a Fênix ali parada com o Gear Ball. Fazendo um bom ataque estacionário, tá parado ali no meio, agora já tirou todo o curso do Tigre. Vem atingindo mais um e mais outra, 2-0. Precisa um Light Rip, o combate continua. Vem correndo Low Flat, eita, Gear Ball virou muito. O oponente escorrega e não sai. 2-2. Precisa um Light Rip. E o combate vai seguindo, galera, até chegar aos 4 pontos. Por enquanto estão empatados, olha aí. Fênix já veio aqui com um bom golpe de suas asas. O contornando Next Line, Gear Ball conseguindo esquivar. Olha só isso, gente. Vai jogando o inimigo no chão. 3-2. Precisa um Light Rip. E agora, será que já vai acabar tudo? Olha o ataque inclinado. Ih, gente. A Fênix não deixou e a vitória veio pro Burn. E o resultado, galera, o que é que a gente pode afirmar por enquanto desse combo do Skill Up Guide? O único problema desse combo é que ele tava rebaixado demais, já que afinal, se o oponente jogasse muito Wise Tiger pro chão, ele tinha dificuldade em subir, já que afinal a gente vê que aqui a gente não tem tanto uma superfície mais arredondada pro bem ficar de pé. Se você colocar aqui um Rush, por exemplo, ou um Gear Flat, podem ajudar o nosso combo. Se você quiser insistir ainda em utilizar aqui o Low Flat, coloca o 370, porque pelo menos você vai ficar um pouquinho mais alto, e aí você pode encontrar um novo potencial agressivo pra esse tipo. Comenta aqui embaixo, galera, o que vocês acharam desse Customize Guide. E já que a gente tá falando do Wise Tiger, a gente acabou de fazer um unboxing dele, viu, galera? Dê uma olhada aqui do lado, onde a gente cobre tudinho do que ele é capaz de fazer, inclusive a nova beat que veio com ele. Faça o X imediatamente e até a próxima.